Eu acho que eu abri todas as portas. Aqui a luz. Talvez comprei uma outra arma. Que arma é essa? Comprei. Não comprei nada, velho. Não gostei muito das armas desse mapa na parede. Pois não mostra o preço. Pelo menos o que eu comprei não mostrou, né? Caraca, os zumbis vêm igual uns loucos, mano. Cai não, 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 não. Cai não. Virar e matar agora, hein? Caraca, velho. Tem que fazer um tecapunch aqui. Ia cair muito bem. Ai, ai, zumbi atrás. Ai, não, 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 não cai não, não cai não. Calma. Pra comprar caixa aqui. Certeza que eu vou ficar preso aqui quando for comprar caixa, mano. Certeza absoluta, velho. Acho que eu vou comprar o Daiquiri, hein, velho. Comprar o Daiquiri para me ajudar a matar esses zumbis aqui. Deadshot, Daiquiri. Que mais eu posso comprar, velho? Deixa eu ver o que mais eu posso comprar. Eu não achei o final do mapa ainda também, né? Preciso encontrar também. Sabe o que seria bom aqui, mano? Eu acho que vou pegar o Double Tap também, velho. O problema é ficar preso aqui, mano. Beleza, passei. Passei por muito pouco. Não sei quantos perks eu posso ter aqui. Vamos lá, velho. Eu acho que tá bom de perk por enquanto. Eu só quero ver os perks que tem aqui dentro que eu esqueci. Temos ali também, ó, dois perks. Arma, acho que melhor eu comprar arma, hein, velho. Acho que vou tentar uma arma da caixa. Tem bastante munição? Tem bastante munição. Bom, vamos tentar uma arma da caixa, então, vai. Espero não cair tentando comprar uma caixa. Será que é custar 1.000 a caixa aqui? 750. 950. Tá, vou matar eles, velho. Boa, Moken Bomb, mano. Tá, fica com o Moken Bomb aqui. Não vou me arriscar lá não, velho. Qualquer coisa eu jogo o Moken Bomb então, hein, mano. Não posso esquecer disso. Vou tentar fazer um crawler, velho. Não é possível que não dê. Ai, caraca, eu tomei muito soco. É, não tem como fazer crawler, velho. Ai, eu me ferrando aqui, eu me ferrando aqui. Quase. Ah, consegui fazer um crawler, boa. Não posso matar ele agora, velho, de jeito nenhum. 12 zumbis ainda? Ah, eu fiz vários, ó. Boa. Beleza. Agora eu vou poder, velho, ter tempo para vasculhar o mapa. Não precisa de tantos também, né? Vou deixar os mais lerdinhos, olha. Esses aqui estão bem lerdos. Agora sim podemos vasculhar o mapa. Aqui não abre. Não dá pra entrar aqui, não? Tá, com certeza. Esse portal é para comprar o final do mapa e para fazer o pack-a-punch. O problema, como eu estou sozinho, não tem como eu ativar ele. Aqui não abre. Thompson. A Thompson não é uma arma ruim, não, velho. Preciso trocar essa pistola por alguma arma. Será que eu compro? Vai, eu vou pegar o flopper. Vou comprar todos os perks, velho. Tá, preciso... Vamos tentar a caixa mais uma vez. Vamos ver se vem uma arma. Imagina ver uma Ray Gun, mano. Eu tô feito, velho. O que, que é isso? O que é isso aqui? Um Molotov, mano?
Não sei o que que é isso não, velho. Tô com medo de pegar e substituir pela minha Molken Bomber. Ficar de olho nos zumbis, né? Eles são lerdos, mas se me travarem aqui já era. Nossa, passou a Ray Gun ali, hein, mano. Vou tentar mais uma vez. Vamos, Ray Gun. Ai, passou de novo a Ray Gun. Tá, beleza. Vamos ficar com essas armas aqui então. Vamos dar mais um rolê no mapa? Ver se tem mais alguma porta para abrir, sei lá. Ó, tem essa porta, mas essa porta não abre. Essa arma parece ser uma grande porcaria também, velho. Tá, vamos lá. Aqui é só a luz que tem aqui? É só a luz. Ué, começa muito rápido o mapa, velho. Pegar já esse cabum aqui, mano. Tá, 17, 15, 14, 13, 12, 11. Tá, 11 zumbis. Passar esse round aqui. Ah, não é tão ruim essa arma, não. Com um Deadshot Darkiri, ela não é tão ruim, não. Quatro, três. Vamos matar, vai. Round 13, hein, mano. Fomos para o round 13, cachorro, agora. Deixa eu ficar aqui, hein, mano. Espero que não dê respawn aqui. Já dá respawn aqui, ó. Em cima de mim, eu tô ferrado, velho. Deus, cachorro, mano. Acho que o respawn deles é tudo lá no restaurante, viu, mano? Estão mais difíceis para matar agora, hein, velho? Tá mais difícil para matar esses bichos. Essa munição da minha arma não acabou ainda, né? Dessa stoner aqui. Bom que vem Max Ammo agora. Bom dos dog é isso, que vem Max Ammo. É, estão nascendo tudo no restaurante ali, ó. Beleza, vem faltar mais um, dois no máximo. Tenho impressão que eles estão sempre atrás, do meu lado, velho. Será que é mais um? Esse é o último, será? Boa, era o último. Max Ammo. Vamos lá, vamos segurar mais um agora, mais alguns crawlers. Para comprar os outros perks e tentar usar o teleporte. Eu acho que não vai dar, mas vamos tentar usar. É, esse mapa começou difícil, mas não tá mais tão difícil, né? Pegar um Kabum. Tentar fazer crawler agora. Ai, caraca, caraca, caraca. Tá, tem nove ainda. Tentar fazer crawler agora. Jogar a granada. Ai, bem na frente, velho. Não fiz nenhum? Caraca, que droga. Vai, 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 vai. Caraca, de novo. Ainda bem que eu tô com flopper. Mas não tá fazendo mais, hein? Não tá fazendo mais crawler, mano. Nossa, mas tá explodindo muito rápido essa granada, velho. Não tá fazendo mais, hein? Nada, nada. Droga, mano. Vou deixar só um, então. E vamos, sei lá, vamos ver o que podemos fazer. É comprar perk, né, velho? Não tem muito o que fazer. Vamos entrar aqui no Mac. Olha a foto aqui, mano. Caraca! Tamanho, não sei o tamanho do cara ou o tamanho do lanche, né, velho? Os dois são enormes. 9.350 pontos. Eu queria muito saber quanto custa o final do mapa, velho. Pra tentar zerar o mapa. Comprei o Muli Kick, eu posso pegar mais uma arma. Pegar o Stanley Up também.
8 perks, é isso? Mano, agora com o Stamina Up eu posso correr, ó. Ó, me pega agora, zumbi. Ah, malucão. Dá até pra testar aqui, ó. Tá, já cliquei aqui. Vamos correr agora pro portal. Eu ia abrir essa porta, mas... eu quero fazer Pack a Punch, se tiver, né? Vamos lá, vamos lá. É. Eu acho que não vai virar, hein? Acho que tem que ser no mesmo tempo, né, velho? Por isso que eu precisava de alguém aqui comigo, mano. Só que esse jogo é uma droga, velho, para fazer... fazer co-op. É, tem que ser... não, consegui. Boa, mano. Vamos ver quanto custa o final do jogo. Eu vou fazer Pack a Punch aqui. Ó, Pack a Punch. Ah, não, é 5 mil. Pensei que era 3. Tá, não tem o final do mapa aqui não, velho. Será que esse mapa não tem fim? Eu acho que não tem fim esse mapa, hein? Pelo menos aqui não tem final nenhum, ó. Uma parede cheia de dinheiro com Pack-a-Punch. Eu preciso fazer 5 mil, então. Para poder usar o Pack-a-Punch, velho. Cadê o zumbi? Fui meio vesgo agora, hein, velho. Beleza, vamos lá juntar 5 mil pontos, velho. Pelo menos fazer um Pack-a-Punch na arma, né, velho?